viola da manhã. Aí fiquei jogando no computador. Eu fiquei jogando no computador até as 3 da manhã. Aí o seguinte, aí fui dormir, aí acordei tarde, aí fui tomei banho, aí vim com calma andando, que eu não vou correr no final de semana, já basta a corrida dos dias de trabalho. Aí o seguinte, cheguei, aí vim aqui, e o seguinte, aí comecei a filmagem tudo.